She got the devil in her eyes, but they're pretty in the light. Even prettier at night, like a city full of light. And she'll ride or die for a man she likes. If we don't make it out alive, see you on the other side. A pretty little tattooed body, but the perfect view. And she likes to be extra. Drive, I feel alive, a storm when the lightning strikes, a fire lights, reborn in our current life, our story's tied. She looks good in the moonlight, dark yet bright, looking good, looking too nice. She made me wanna go all night, wanna go into the sunlight. Back full of tats, gotta like it like that. She bad, so bad, never give her heart back. She a trap, no cap, every soul she's had. Fall hard, fall fast, with a heart all black. All to be loved by her, something like a perfect curse. Put our souls in a hearse. A pretty little tattooed body, but the perfect view. And she likes to be extra naughty, but she's in the mood. She got those bright eyes in the night, a hidden thigh tattoo. The devil in her eyes, but they're pretty in the light. Even prettier at night, like a city full of light. And she'll ride or die for a man she likes. If we don't make it out alive, see you on the other side. She'll kill me with those bedroom eyes. She likes to put on a show, and her body keeps me up at night. In another life, some other night. She's warm like a summer drive. I feel alive, a storm when the lightning strikes. A fire lights, reborn in our current life. Our story's tied. She looks good in the moonlight, dark yet bright, looking good, looking too nice. She made me wanna go all night, wanna go into the sunlight. Back full of tats, gotta like it like that. She bad, so bad, never give her heart back. She a trap, no cap, every soul she's had. Fall hard, fall fast, with a heart all black. To be loved by her, something like a perfect curse. Put our souls in a hearse. A pretty little tattooed body, but the perfect view. And she likes to be extra naughty, but she's in the mood. Gente, tudo bem? Já iniciei o vídeo lavando o banheiro e dando aqui uma organizada nos quartos, né? Que nem vocês viram. Aí já tá tudo arrumadinho. A minha sala já amanheceu toda organizada, né? Porque eu acho que foi ontem que eu fiz a faxina na sala e já amanheceu tudo limpinho, né?
Aí hoje eu só dei aqui uma organizada nos quartos, passei um paninho nos móveis para tirar a poeira e passei o mop no chão para tirar a poeirinha que fica também. E hoje o dia amanheceu nublado e tá chovendo, né? É, por isso que tá assim, ó, o tempo meio escuro, tá bom? Aí eu lavei os dois banheiros, só que eu só gravei mostrando lavando o primeiro, mas eu lavei aqui o do meu quarto também. E eu vou mostrar aqui a vocês como é que tá. Tudo já organizado, minha gente. Ó, vou mostrar aqui o meu banheiro. Eita, esqueci de colocar o tapetinho aqui, que eu tirei o que tava sujo. E esqueci de colocar outro aqui, mas depois eu boto. Ó, coloquei essa plantinha. Ali é um balde que eu fiz para colocar roupa suja. E depois, minha gente, eu quero fazer outro negócio desse. Isso aqui foi eu que fiz de gaveta, mas ele tá cedendo, ó. Tá vendo como ele tá, ó? Esse aqui também. Porque no inverno do ano passado, essa parede mofava toda. Aí o negocinho molhou. A parte de detrás dele mofou. Aí eu tirei. Por isso que ele tá assim, ó. Que eu queria outra taubinha, né? Se eu encontrasse outra taubinha para me colocar no fundo, ele não cedia assim, ó. Mas ele tá, ó. Eu já coloquei isso aqui, ó. Mas ele tá, ó, pendendo, tá vendo? Esse aqui também, ó, ó, como é que tá, ó. Ou então mandar fazer um, né? Aí eu vou ver se eu mando fazer um armário com portinhas, né, para guardar essas coisas. E deixo só uma parte assim aberta, tipo um nicho aberto, né? Mas agora não, né, minha gente? É futuramente. Aí aqui, ó, já tá assim, ó. Tudo limpinho, coloquei essa plantinha ali na janela, ó. Chão limpinho, parede limpinha, lavei tudo, tá bom? Eu lavei como eu lavei lá o outro, esfreguei com a bucha tudo aqui, ó. Então, minha gente, aqui tá limpo. Deixa eu. Aqui não tem porta, né? Eu coloco uma cortina, ó. E pela aqui, ó, já tá tudo limpinho e organizado, ó. Ó, limpei o chão. Depois eu vou ver se eu boto uma plantinha aqui. Ó, tudo limpinho aqui. Aí aqui, ó, eu tinha lavado essas flores minhas, que é uma orquídea. Aí tava guardada muito, ó. Nem lembrava mais dela. Aí esses dias eu mexendo na gaveta, eu vi e coloquei ela aqui, ó. Aí eu também coloquei esse negocinho aqui, porque ela não tava querendo ficar em pezinha, tava virando. Aí eu deixei aqui, ó. Também coloquei essa plantinha aqui, ó. Perto aqui do quarto. Coloquei essa outra aqui, ó. Gente, eu amo planta dentro de casa. Amo mesmo. Aí aqui, ó, o quarto dos meninos. Eu varri, passei o pano. Aqui é o colchão que o meu irmão dorme. O João dorme aqui na que puxa, aqui embaixo. O Braya dorme ali. Eu tava pensando, gente, em comprar uma cama box de solteiro, que tem a outra que puxa também, né? Mas eu tô vendo aqui. Ó, aqui tá tudo assim, ó. Já organizadinho e limpinho. O quarto da Yasmin eu não arrumei, porque ela acorda e já deixa a cama dela arrumada. Esses dias ela tem que fazer uma faxina aqui, que já tá com vários dias que esse quarto não foi limpo. Porque assim, também não suja muito, porque ela vai para a escola de manhã, só chega à tardezinha, 5 horas, né? Aí já fica tudo arrumadinho. Aí aqui também no corredor eu varri, passei o mop. Deixa eu apagar aqui essa luz, porque para economizar energia, né? Aqui é brinquedo, livro dos meninos. Aqui é a CPU do computador que o Aldenio comprou. Vou apagar essa outra aqui, ó. Aqui é o banheiro, que nem vocês viram, né? Nem vou mostrar, que eu já mostrei. Aqui na cozinha, ó. Só vou dar depois assim mais uma organizada quando depois do almoço. E a minha sala tá, ó, arrumadinha aqui, ó. Ó como tá escuro. O Braya tá aqui assistindo. Ó, o controle deixa aqui no chão.
Deixa eu ajeitar aqui. Minha sala tá organizada e limpinha, gente, ó. Ó, tudo no seu divino lugar. Aí aqui, ó, tá chovendo, tá vendo? Tá chovendo, tem aquelas plantinhas ali, ó, que eu ainda vou colocar dentro de casa, porque elas estão levando uma chuvinha aqui, ó. Então é isso, minha gente. Como vocês viram, né? Minha casa já tá toda organizada. Glória a Deus. Já tá tudo limpinho. Eu só vou agora depois, né? Mais tarde, que agora ainda é 8h36 da manhã. É, lá com umas 9h30, 10 horas é que eu vou começar a fazer o almoço. E agora eu vou tomar um cafezinho, né? Porque da hora que eu comecei a arrumar aqui, que eu não parei e já tô com fome. Aí aqui, deixa eu mostrar só aqui, ó, minha lavanderia. Aqui tá assim, minha gente, ó, aqui é a cortina que eu lavei, ó, que eu tirei lá da sala, né? Quando eu fiz a faxina, que eu tirei essa, lavei. É, as capas de almofada tá aqui e aqui tem umas roupinhas. Aqui foi o tapete também, ó, que eu tirei que tava na sala, que eu lavei. Aí tava estendido lá fora, mas como tá chovendo, eu coloquei lá aqui, mas ele tá quase seco, né? Pra não molhar, pra não ficar fedendo. Aí ali depois eu guardo ali, ó, que tá ali pra lavar o negócio ali. Aqui é os tapetinhos do banheiro que eu tirei pra lavar. Ali são os potes de creme seco pra jogar, é, vasilhame de refrigerante. E é isso, minha gente. E agora deixa eu tomar aqui um cafezinho, né, pra depois cuidar no almoço. Olha a hora que eu resolvi aparecer de novo, ó. 5h53 da tarde. Já tá tudo escuro pela aqui. E, gente, depois da hora que eu gravei aí pra vocês, né? Tomando meu cafezinho da manhã. Aí eu não gravei mais nada, porque deu uma preguiça. Aí eu fui descansar um pouquinho. Depois fiz o meu almoço, que na verdade já tava quase o almoço todo pronto, só fiz salada, suco e assei a carne. Aí agora, já agora finalzinho de tarde, eu resolvi continuar aqui gravando pra vocês, tá bom? Já fiz aqui, tô fazendo aqui uma sopa, já coloquei aqui no fogo, né? Nem gravei mostrando a vocês de cascando aqui as verduras, mas já tá aqui, que eu vou colocar agora o macarrão, que já tá fervendo, as verduras já cozinhou. Aí eu vou mostrar aqui a vocês que é uma sopa, ó, de feijão, tá, minha gente? Tô fazendo uma sopa que é com caldo de feijão, né? Eu bati o feijão no liquidificador, aí passei na peneirinha, que é pra tirar as casquinhas do feijão. Aí aqui eu triturei pimentão, cebola, alho e pimenta de cheiro. Aí, só as verduras grandes que eu deixo assim, ó, picadinha, é cenoura e batatinha, ó. Aí já tá cozinhada aqui. Aí eu tenho esses macarrão aqui, ó. Aí eu vou botar um pouco de cada um. Fazer aqui uma sopa misturada. Com esses três tipos de macarrão. E também eu vou colocar aqui, ó, a mistura da sopa vai ser salsicha. Eu nem tenho peito de frango e nem tenho carne de boi
para colocar na sopa. Aí eu vou fazer de salsicha, tá bom? Aí eu vou colocar aqui o macarrão. Vou botar vocês aqui no tripé. Prontinho. Aí agora eu vou colocar um pouco desse. Um pouquinho desse que é conchinha. Esse aqui, ó, é do Mickey. É as carinhas dele. Eu tô precisando pintar minhas tampinhas. Eu já comprei a tinta, mas ainda não deu coragem de pintar, minha gente. Mas qualquer dia desse eu vou pintar. Se botar muito, aí vai ficar muito grossa essa sopa. Então, agora eu vou deixar cozinhar aqui o macarrão. Depois eu coloco aqui a salsicha. Aí eu vou deixar ferver aqui um pouco. E por último também eu coloco o coentro, tá bom? Aí eu vou deixar assim, ó. Eu não tampo porque senão derrama, porque sobe aí derrama. E, gente, eu vou colocar óleo aqui, ó, nessa garrafinha. Ela é de leite de coco, ó. Essa daqui eu já coloquei vinagre, ó. Que eu comprei essas tampinhas aqui, ó. Essas duas na AliExpress. Aí eu vou colocar óleo nessa daqui, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar vocês. Aí eu coloco aqui, ó. Aí fica bonitinha, né? Ó, as garrafinhas, ó. Aí quando for colocar, só é, ó, abrir aqui, ó. Aí depois eu vou dar uma arrumada pela aqui. Aí depois eu mostro aqui a vocês a minha sopa pronta, tá bom? Já acabei de desligar aqui, que já tá pronta. Aí eu cortei aqui, ó, coentro. Aí vou dar uma mexidinha aqui, gente, e vou deixar esfriar um pouquinho para poder comer. Mas eu já provei e ficou muito gostoso essa sopa, ó. A sopa de feijão com salsicha. Ficou uma delícia, minha gente. Ficou muito bom. Ó, a panelada que eu fiz. Então é isso. Quando eu for comer, aí eu mostro no prato a vocês, tá bom? E depois eu gravo mais alguma coisa aí pra vocês.